seja a sua mãe, ou você que tem só você e seu irmão, independente de quem seja o seu parentesco, sua tia, sua avó, fosse até a ele nesse momento. Você, jovem, vai até a sua mãe nesse momento. Você, irmã do círculo de oração, vá até o seu esposo que está na nave da igreja neste momento. Só um minuto, pastor. Deus vai fazer nessa noite. Aleluia. Canta lá baixinho. Aleluia. Deus poderoso. Músicos, seus pais estão aqui? Pastores, as esposas dos obreiros aqui em cima. Venham.